E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. O apelido do Leozinho é Leozinho Cagajá. E uma vez a gente tava jogando CS, ele falou: vou ali cagar. Passou 20 segundos, ele meteu: voltei. A gente ficou surpreso na velocidade do cagão dele, velho. Aí virou Leozinho Cagajá. Bora lá, clã. Tamo aqui na conta do Leozinho. Leozinho forrou no CSGONET Today. Eu só aceitei fazer esse conteúdo porque ele já tá estourado, esquece. Hoje ele ganhou essa Gucci Doppler, Butterfly, Marble Fade, USP Print Stream, SSG modo turbo e essa piloto neon. Então essas daqui o Leozinho estourou hoje. Essa daqui ele ganhou esses dias na caixa Doppler Mini. Como que o Leozinho ganhou essa Butterfly Marble Fade? Ele veio aqui no CSGONET, na caixa Invisible, ganhou a Alpe de Prince. A Alpe de Prince ele trocou pela Butterfly Marble Fade. E agora o Leozinho depositou pra nós tentar ir atrás de uma Blue Phosphor pra ele. É óbvio, usando o cupom CALVO ele depositou. Ele depositou $400 com o cupom CALVO, 30% de bônus, virou 520. Eu quero 1,5%. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ah, não era pra pagar. Nossa, e na bita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Leozinho pediu pra gente skipar só até 20. Eu ia skipar mais, mas ele sentiu algo. M4 Blue Phosphor. Vamos, Leozinho, chama essa Blue Phosphor, Leozinho, chama. 89. Sim, sim, Salabim, paga esse M4 pro Leozinho. Veio 99. Ah, não, 99 era pra ter pago. Não veio 99, não. Deve ter vindo 990 mil. Essa roleta tá beitando mais que tudo. É culpa do chat aí, velho. Caralho, 95 é de doer. Paulão, tinha que skipar mais um red. Foda que nós skipou red, nós pegou duas skins. Acelera, acelera, acelera. T4. Já abriu as caixas? Ainda não. Que eu fui skipar a red, né, my friend? Leozinho, vou fazer a good pra você igual eu fiz a good pro F, zada. Você ainda tá no lucro hoje, independente se vier ou não. Mas mesmo assim, nós quer fazer vir, né? Botar $300 pro você. Aí você escolhe, Leozinho. Se você quiser, a gente abre caixa. Se não, a gente mantém ali na Blue Fox. É que você falou que só falta ela pra você fechar o kitzão, né? Ô, Leozinho, tá achando que essa Blue Phosphor aqui é tipo a Vice pro... Alguma coisa você já fez pra ela, hein? Alguma sacanagem você já fez pra essa M4 que ela não te quer. Alguma coisa você já fez.
5%, Saulinho. Porra, eu tentei, hein? 2-3-2, confiei. Porra! Ah! Nos primeiros tiros pagou dois provébles sinistro, velho. Nós esquipando o head. Eita, acha. Paga! Ah lá, Leozinho, ela era que você queria. Ah, vou deixar aqui, igual eu fiz com o Fzada. Deixa ela quieta aqui, depois você pega. Parabéns, my friend. Parabéns. Bora, Saulo Mini, então, ô Leozinho. Como quem não quer nada em busca da Butterfly. Da Butterfly, não, da M9. Tama. Já tá feliz com o Profit, é isso que importa. Modo rápido não, né? Vamos no modo lentinho. Abre 3 invisível. Ô, louco, 3 invisível é duro. Paga! Paga! Pagou! Aí, mais sem doleta, Leozinho. Mais sem doleta, que já tava no lucro, agora tá mais ainda. Chama! Vai na Invisible agora. Então toma, né? Aí. Mano, tá legal demais. Vamos ver aqui, ó. Só de curiosidade, vamos ver uma paradinha. A Blue Phosphor vai vir Factory New. A Minimal Era é mais cara que a Factory New e eu já expliquei pra vocês o motivo, mas eu posso explicar novamente sem problema nenhum. M4 Blue Phosphor Factory New. Quantas unidades existem dessa M4 no mundo? 33.237 M4 Blue Phosphor Factory New. E a M4 Blue Phosphor Minimal Air, quantas que tem? 679 apenas. Então, existem menos Minimal Air do que Factory New. Pra quem não é colecionador de item raro, prefere a Factory New, é óbvio. Porque é mais bonita, tem menos desgaste e tal. Agora, pra galera que é colecionador de item mais raro, isso aqui é mais raro, tem menos unidades. Por isso, a Minimal Air é mais cara. Porém, é melhor a Factory New. Tanto é que tem a Minimal Air aqui no CSGONET também. 831 doll. Não vale a pena ir na mais cara. Muita gente bate o olho e fala, pô, quero uma Blue Phosphor. Só que eu quero uma Factory New. Eu vou na mais cara. Só que pra algumas skins não é assim que funciona. Nem sempre a mais cara é a Factory New. Então vamos fazer aqui o cálculo de quanto que forramos pro Leozinho. Foi uma Factory New de R$4.500. Shadow Daggers Freehand, que essa daqui dá pra nós solicitar já de uma vez, que vai vir Field Tested e vale a bagatela de R$653. R$5.153. E mais essas outras duas skins, essa Living Color e essa Control Panel. Field Tested essa, R$32. E Well Worn essa, R$30. Ganhamos R$5.215. Quase $1.000. O Leozinho tinha depositado R$400. A gente não ganhou. Eu depositei mais 300, ganhamos. 700 no total. Tirou 1.000. 300 dólares de lucro. Fora o lucro absurdo que o Leozinho já tinha feito anteriormente, que ele ganhou na caixa Invisible, a Alp de Prince, hoje. Tá aqui, ó. Tá no top profit do dia aqui do CSGONET. Invisible, 22 dólares. Ele trocou a Alp de Prince pela Butterfly Marble Fade. Então é isso, guys. CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus. Chama no profit. Agora a gente vai fazer outro conteúdinho que vocês vão gostar pra caralho aqui no YouTube. Vídeos todos os dias, um a um, na hora do almoço. Eu não vou falar meio-dia, porque às vezes o editor dá aquela atrasadinha, né? Desculpe! Mas entre meio-dia, uma, duas da tarde, sai o primeiro vídeo. E o outro vídeo sempre na casa das 18, 19 horas da noite. 18, 19. 6, 7 da noite. Fechou?